Aí, mano. Vamos lá. Mas começar aqui um vídeo. Vou dar algumas dicas aqui pra gente iniciar o vídeo aqui. Vamos lá. Então vamos cair aqui na chipiage. Tem gente aqui. Vou procurar só aqui a arma primeiro. Já tem gente aqui, mano, ó. Vamos procurar aqui uma arma. Vamos lá. Pronto. Só um colete, não lá. Vamos aqueles caras lá. Pronto, deixa o colete. Vamos lá? Vamos ver como é que nós tá aqui. Oh, não. Tem um cara aqui. Tem um cara aqui. Tem um cara aqui. Calma. Então já foi. Um já foi. Tudo aqui. Já foi. Ah, tem outro aqui. Calma. Ainda tem outro aqui. Calma. Tem outro aqui. Tem um aqui, mano. Foi. É nóis. Deixa eu só. Vou dar aqui algumas dicas, mas deixa eu só logo essa perrei aqui. Acho que não fazer aqui. Senão a gente tem gente aqui ainda, peraí. Aqui. Vamos lá. Três já foi. Sim, vamos lá. Vou dar algumas dicas para quem é iniciante, para não morrer muito rápido. Sim. Mano, sempre procure gelo. Gelo salva. Calma. Tem um cara aqui. Calma aí.
Tá ali, ó. Pulou. Cadê o cara? Cadê o cara, mano? Deixa eu tentar botar kit aqui agora. Caralho. Vamos atrás desse cara aqui, mano. Onde esse cara tá? Vamos tentar ver logo ele, localizar logo ele. Depois a gente vai pra cima. Cadê esse cara, mano? Deixa eu ver se tá aqui dentro dessa casa. Esse cara, mano. Vou tentar localizar ele aqui pra gente poder ir pra cima. Vamos descer aqui, bora ver se ele. Vamos ver se ele aparece aqui. Achei. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Calma, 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 calma. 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 Ah, não. Vai vir, vai vir, vai vir. Cadê o cara, mano? Cadê esse cara, mano? Ó, o rapaduza. Desse... Ah, tô sem colete agora, mano. Tô sem colete, mano. Ficou muito bom não agora, viu? Eu tô sem colete. Cara, vai acabar o vídeo, não vou dar dica pra vocês. Vamos lá. Vamos lá, vamos ver esse cara lá, mano. Esse cara, mano. Thank you.
Deixa ele, achou ele. Calma, calma. Esse cara vai dar capa. Não deixa a cara, mano. Não deixa a cara. Calma. Dá o tiro e sai, dá o tiro e sai. Dei capa nele lá, ó. Tô sem kit agora, mano. Sem kit, sem colete. Ah, pronto, achei o colete, achei o colete, achei o colete. Ó, tenta lá fora, não dá conta mais não, rapaz. Kit aqui, mano. Cura kit agora. Eita. Precisando de kit agora, mano. Achei um aqui, ó. Não bota o kit também parado, mano. Sempre tem movimentação. Sempre. Cuidado com as minas aqui, ó. Sempre coloca aqui na... Sempre se coloca aqui. Coloca aí nessas escadas. O cara tá bem já, mano. Ele tá me perseguindo esse troço. Tá bem? Seguindo, só pode. Subiu, subiu, subiu. Vamos lá, vamos lá.
Tô sem kit agora. Bosta. Mas valeu. Valeu.